Bom dia, galera. Bom dia, boa tarde, boa noite, né? Depende da hora que vocês estiverem vendo esse vídeo. Estamos chegando hoje para fazer o vídeo semanal aqui na loja Adore Home Decor, né? E como eu sempre faço, já no início do vídeo, vou mostrar os dados da loja para vocês. Caso se interesse por alguns produtos ou queira fazer contato com a loja para saber de mais algumas coisas que não aparecem no vídeo, né? Então aí vocês fazem contato diretamente com a loja, tá ok? Porque eu não tenho vínculo com as lojas. Então vou mostrar aqui o cartão da loja Adore Home, né? Virando o seu cartãozinho aqui deles, nós temos aqui todos os dados necessários para fazer contato com a loja, tá ok? O endereço, aí o WhatsApp, e-mail, né, de contato. Ok, né? Contato diretamente com as lojas. Como eu já disse, não tenho vínculo com as lojas, ok? E já no início do vídeo também, pedindo para vocês aí, né? Se não for inscrito no canal, se inscrever. Se gostarem do vídeo, deixa um joinha, faz um comentário. Isso é muito importante. Então vamos em frente aqui. Vamos começar a fazer o vídeo aqui da loja então. Aqui logo na entrada aqui nós temos esse produto aqui, nessas peças. E como já vai aparecer aqui um valor, e então vamos frisar bem isso aí, que todos os valores e promoções que aparecerem no vídeo é da data que eu estou fazendo o vídeo. Alguns dias depois ou tempo depois isso pode ter mudado, tá? Esse daqui, ó, diz aqui, né, ó, de R$51 para R$24, aqui tá o código da peça. Um prato no tom rosa aí, de vidro, né, bem pesado, robusto, coisa linda, né. Aí aparece a marca, né, aí vocês veem, não vou precisar comentar a marca. Aqui nessa prateleira aqui nós temos esses produtos aqui. Aparece aqui um aviso aqui de com 20% de desconto, né? Aqui não parece que não está mostrando os valores individuais. Vamos tentar ver se atravessa aqui, se tem o valor aqui no... Sim, esse daqui aparece o valor de R$93,90, né? E diz o aviso aí que é 20% de desconto, tá ok? Aqui vamos ver. Aqui tem uma travessa um pouco menor, uma travessinha menor, mesmo modelo, menorzinha, né? Essa daqui para R$82,20. Esses pratos aqui, ó, vamos ver aqui, esse daqui para R$11,40. Então, segundo o aviso, todo o material que está nessa prateleira aqui, 20% de desconto. E mudando-se a prateleira, vou mostrar para vocês essas travessas aqui, né? Travessas de porcelana, essa daqui no tom vermelho, um material bem robusto, pesado, né? Como diz a etiqueta aqui, não, travessa porcelana refratária, R$318,80, segundo ali a unidade, né? Subindo na parte superior aqui, novamente aqui, R$319,90. Porcelana refratário vermelho com sem a tampa, R$319. E na parte superior aqui, essa no tom branco, só na esmaltação branca, né? Essa daqui para R$178,80. Aqui do lado aqui, essas que aparece aqui agora no vídeo, R$209,40, esse no tom laranja.
chegando mais uma outra prateleira aqui, mudando-se a prateleira, né? Esta daqui, vou mostrar essas peças aqui. Essa aqui no tom rosa com o fundo preto, R$23,80. Esse material aqui, se não tiver escrito aqui, eu não vou saber falar qual que é, tá ok? Vamos ver se a gente consegue ver o material. Mais um aqui para a gente confirmar aqui. Não sei se vai aparecer aí que tipo de material que é. Aqui esses pratos, né? Esse prato no tom rosa aqui, isso daqui, vamos ver se é porcelana. R$45,54 esse daqui. Este também no mesmo tom rosa, R$39,80. Aparece a marca aí, né? Fabricante ou distribuidor, como queira. Essa travessa retangular aqui, bem grande, né? R$54,40. E o lado aqui, vamos ver se é o conjunto da, se é só a xícara ou o conjunto, né? Eu acredito que seja o conjunto. Ok, aqui ó, R$30,20. Conjunto xícara e pires. Mais alguns produtos aqui na parte de inferior da. Esse aqui é uma cor mais escura, né? Inferior da prateleira aqui, ó. Esse daqui para R$21,90. Este pratinho aqui, acredito que é um prato de sobremesa, R$15,90 a unidade. Passando um pouquinho aqui para vocês terem ideia. Aqui tem esses branco com o todo o coraçãozinho aí, né? Vamos virando aqui a prateleirinha, que é a prateleira. Este daqui com essas estampas aqui, né? Bem bonito, né? Vamos ver o valor dele, R$30,50. Sempre falando no valor na data de hoje, né? Que eu tô fazendo o vídeo. Vamos mudar então a prateleira aqui sem dar pausa, né? Esta aqui temos vários aqui também, ó. Esse aqui é R$12,95, prato de sobremesa. Outros tons, né? Este daqui, R$24,90. E esse nesse tom amareladinho aqui, vamos ver se a gente consegue ver um valor aqui para mostrar. R$12,95. Aproximando-se de mais uma prateleira aqui, né? Temos mais aqui, vou mostrar mais um pouco de louça ou porcelana para vocês, ó. Esta daqui muito bonita, né? Essa estampa aqui. Esta daqui com valor de R$12,90. Este outro com essas estampas aqui, ó. Vamos mostrar para vocês aqui também, bem próximo, né? Também R$12,90 a unidade. Mais uma estampa diferenciada aqui também, com essa daqui para R$18,50. R$27,20 conjuntinho, né? Chico e Pires. Essa daqui no tamanho menor, vamos ver se a gente consegue ver aqui. Essa daqui para R$12,40 o conjunto. Esta daqui são os modelos aqui. Esses modelos nesse tom, vamos ver se a gente consegue ver aqui. Aqui é para R$45,50 o conjuntinho aqui, né? Esse modelo. Vamos virar aqui. Mais uns modelos aqui. Esse daqui
este pratinho aqui para R$22,50. Esse tom dá a impressão de um verde, né? E com a borda aqui marrom, né? Este modelo aqui, vamos ver se parece modelo e marca. Esse daqui para R$16,20 a unidade. Também um verde aqui com a borda bem um marrom, né? Nova prateleira. Aqui vamos mostrar para vocês essa família. Aqui tá sem o valor para a gente mostrar para vocês. Vamos ver qual que a gente consegue. Essa daqui para R$170,70 esta família aqui. Esta daqui é a mesma família, só muda a cor da vestimenta, né? Esta daqui com mãe e filha aqui na bicicleta, vamos ver se a gente consegue ver valor aqui. Essa aqui tá sem valor, só diz que é 30%. Mais uma aqui também não, né? Também não aparece o valor, só diz que é 30%. Mudando-se aqui essa outra aqui com 3 família, também não está mostrando o valor não. Descendo a prateleira inferior aqui, tem essa família sentadinha no banco aqui. Aqui tem sim uma etiqueta aqui do lado. Essa daqui para R$160,90. Esta com a criança no ombro, né? R$99,70. Vamos dando a volta aqui. Essa escultura aqui, R$232,40. R$187,90 menos os 30% data de hoje. Aqui nessa prateleira, agora passamos para aqui alguma coisa sobre vidro ou cristal, né? Diz aqui na etiqueta que é cristal. Isso aqui é um petiche decorativo, né? Cristal, R$15,70. Mesmo nome, decorativo, e as medidas, né? R$27,20. Então aqui não tem muito o que comentar, né? Tem a peça e o valor sobre a peça. E aqui na parte inferior dessa prateleira, outros modelos, né? Modelos e tamanhos diferentes, e também aparecendo os valores, né? Primeira R$42,75, R$49. E aqui nessa prateleira temos aqui também, né? Temos aqui na loja Adore também. Vamos ver o nome disso aqui pra gente não falar besteira, e eu não sei o nome falar não, né? Só disse aqui que é um pote de vidro, R$6,80. Outros modelos, né? Esse aqui é um modelo redondinho, mas baixinho, R$19,70. Só que esse daqui acho que não é vidro não, deve ser, dá a impressão de acrílico, né? Este daqui sim, esse daqui parece ser vidro, R$44,60. E vários modelos, né? Aqui tem saleiro, pimenteiro, esse aqui é dosador de azeite, né? R$12,70. Na inferior, e outros produtos aqui, esse tipo garrafinha aqui, R$11,70. Este outro modelinho aqui para R$11,20 também. E outros modelos aqui, né? Esse daqui no suporte. A
Agora vou mostrar uma prateleira, né, que como estamos chegando aqui perto das flores, né, vamos mostrar essa prateleira de vasos, né. Tem vários tipos de vasos aqui, ó. Esse daqui, por exemplo, é R$16,50 esse modelo. Esse modelo redondinho com esse tipo de acabamento aqui, tá sem, ó, sem o valor para mostrar. Esse daqui para R$26,30. E na parte inferior, esses outros modelos aí que tá dando para você, mostrando aí para vocês agora no vídeo. Mas esse na superior aqui novamente, esse outro modelo aqui, modelos e tamanhos, né, diferente. Nessa prateleira eu vou mostrar para vocês, né, alguns modelos de garrafa térmica, modelos e valores, né. É isso aí, galera. Vamos encerrando esse vídeo então aqui na loja Adore Home Decor, né? Lembrando mais uma vez aí, quem gostar do vídeo aí, deixa um joinha pra nós. Se não for inscrito no canal, se inscreva. Faz um comentário que é bastante importante. Indica o canal pra um amigo. E até o próximo, se Deus quiser.